Ser errou o tiro. E o Batori continua lá. Tentar mostrar pra vocês. Aí lá, vou. Rapaziada, atirei do lado de lá do rio. Mirei aqui, ó, passando entre esse galho e esse, ó. O chumbo passou aqui, ó. Foi buscar ela lá do outro lado. Aí tem uma siricora ali, uma saracura, três potes. Ali, ó, dentro d'água. Eu atirei ela lá do. Do lado de lá do rio também. Só que ela pulou, caiu dentro d'água. Aí veio boiando e tá ali, ó. Aí a outra saracura ainda tá por detrás dessa moita aqui, ó. Tá pelo lado de lá. Que eu atirei ela aqui, ó, do lado de cá do rio. Aí ela saiu correndo e eu vi no barulho das folhas quando ela caiu. Eu tenho certeza que ela tá caída do lado de lá dessa moita. Saiu corrente. Caiu nas folhas. Vou já pegar lá o resultado aí pra mostrar a vocês, beleza? Acompanha aí, rapaziada. Vamos lá. Onde eu tava lá. Tô saindo da tocaia agora. Só pegar aqui a bicha aqui. Pode ficar aí, pode ficar aí. Daqui a pouco nós vamos. A Juriti tá baleada, rapaziada. Tá subindo lá. Depois eu procuro a saracura que caiu aqui. Vou correr lá. Caramba.
sucesso. Vamos rapidinho, tem que rodear o rio por aqui. Também, rapaziada, tá baleada, mas também o tiro foi de longa distância. Ó, onde eu tava lá. O pau que ela sentou aí, ó. Ia beber ali. Vou parar o vídeo aqui, rapaziada, e vou procurar a saracura ali, beleza? Senão o vídeo vai ficar muito grande. Depois eu volto aí com vocês. Valeu. Aí, rapaziada, já revirei isso aqui tudo. Procurei, fui até lá. Não consegui encontrar a outra saracura. Mas eu tenho uma suspeita de o que foi que houve com ela. Quando eu tava na tucaia, depois que eu efetuei o disparo nela, pousou um carcará. Pousou um carcará na beira d'água. Eu não vi quando ele voou e foi embora. Simplesmente deixei ele lá. Não mexi com ele, não espantei, não fiz nada. Só vi na hora que ele pousou. E é quase certeza ele ter pego a saracura e ter levado ela pra ir comer em outro local. Quase certeza, viu? Porque eu vi quando ela caiu na folhagem. Ela ia correndo. Caiu. Eu até falei pra vocês na hora que eu efetuei o disparo. Mas já vasculhei aqui tudo. E não consegui encontrar. Então é muito provável que ele tenha levado ela para se alimentar, viu? Muito provável mesmo. E se tiver acontecido isso, tá bom. Pelo menos ela vai servir de alimento para essa outra ave, né? Que no caso era o carcará. Finalizando aqui, rapaziada. Aqui já tá ficando de noite. E eu tô no meio da mata aqui com o parceiro. Ele já deve ter desmontado a tocaia dele. Vou já desmontar a minha ali. Valeu, rapaziada. Deixa aquele like pra fortalecer, beleza? Valeu!